Confederação Nacional dos Metalúrgicos. Livre para todos os públicos. Traidor da Constituição é traidor da pátria, conhecemos o caminho maldito: rasgar a Constituição, trancar as portas do Parlamento, garrotear a liberdade, mandar os patriotas para a cadeia, o exílio e o cemitério. Quando, após tantos anos de lutas e sacrifícios, Promulgamos o Estatuto do Homem, da Liberdade e da Democracia. Bradamos por imposição de sua honra. Temos ódio à ditadura, ódio e nojo. Olá, amigos da TVT. Da Rádio Brasil Atual, abrimos com o discurso de Ulisses Guimarães no encerramento da Assembleia Constituinte, Nacional Constituinte, em 5 de outubro de 1988. No dia de hoje, é importante a gente relembrar essa data e esse discurso do doutor Ulisses. Uma defesa apaixonada do regime democrático, restaurado três anos antes, depois de 21 anos de tempos sombrios, tempos de chumbo. Hoje é 1 de abril, dia da mentira e dia também que o golpe de 64 se consolidou. Mas nunca foi tão adequada essa data a um país como o Brasil, tendo como mandatário principal o presidente que se encontra lá em Israel. Portanto, por tantas mentiras que vem fazendo, por tantos fake, fake news, por tanta. É kit gays da vida e etc, etc, mando daqui meu abraço todo especial ao presidente Jair Bolsonaro pelo dia da mentira, que cai muito bem nele, tá? Eu quero saudar o pessoal de Brasília, da TV Comunitária Cidade Livre de Brasília, então sempre em cadeia com a gente, o pessoal da TV Quirimorê, da Rede da Cidadania em Salvador, e o pessoal da TV Comunitária que vai ao ar pela NET Canal 6 do Rio de Janeiro. Você pode, como sempre, participar no 11992-030506 e dizer que, olha, eu fiquei impressionado ontem com a quantidade de pessoas que vieram falar comigo lá no Parque de Ibirapuera durante a caminhada no silêncio que aconteceu ontem à tarde, é, saindo do Portão 7 indo até o monumento dos desaparecidos e mortos pela ditadura militar foi muito emocionante, depois vou botar até um vídeo aqui que vocês vão ver como foi tocante o acontecido lá ontem no Parque de Mirapuera. 1 de abril, dia da mentira, foi o assunto mais comentado nas redes sociais com Bolsonaro Day, ou dia de Bolsonaro. Isso até o meio dia, mais ou menos. A brincadeira fez sucesso no Brasil e mundo afora. Foi o segundo dia de protestos contra o presidente, começou ontem protestos por todo o país. Né? Eu vi com mais atenção o protesto lá na Cinelândia, pessoal em Belo Horizonte, teve aqui em São Paulo, não só no Ibirapuera, como também na, na Paulista, onde o pau quebrou feio. Muita gente foi à rua celebrar a democracia e repudiar a censura, a tortura, tudo aquilo que é pregoado pelo atual presidente da República. Aqui em São Paulo, a Marcha do Silêncio, que eu já citei aqui, que eu participei, Comprei até uma camisa preta que eu não tinha, porque era dia de vestir uma camisa preta, sabe? Pelo luto, né? o luto num dia que nós temos que mostrar o nosso repúdio a tudo isso. Vamos ver como foi a parte mais tocante, quando as pessoas, familiares, pais, irmãos, filhos de vítimas do regime militar, falavam o nome dessas pessoas, das vítimas, exibindo seus, suas fotos encartadas no coro presente. Vamos ver e ouvir. Esse foi o momento que todo mundo se emocionou, evidentemente, né? Bom, lá no Rio de Janeiro, de manhã já tinha um avião sobrevoando as praias do Rio de Janeiro, com a faixa Ditadura Nunca Mais, colocada pela Paula Lavigne, que era aniversariante do dia. E o seu marido, Caetano, no show é, lá na, em Buenos Aires, é, no Lula-Palusa, ele fez várias manifestações contra a ditadura, contra o golpe militar, foi aplaudido pelo público argentino. E eu vou mostrar um VT para vocês. No final do show, ele e os outros músicos entraram com cartazes dizendo ditadura nunca mais. Vamos dar uma olhada. mostramos imagens do show do Caetano Veloso ontem em Buenos Aires. Teve manifestação em Berlim, Lisboa, no Canadá, nos Estados Unidos, por toda a parte manifestações repudiando essa comemoração recomendada pelo capitão que se comemorasse o golpe de 64. O repúdio foi violento. Diplomatas, as declarações do Bolsonaro e do chanceler, esse chanceler, vou te contar um negócio, esse Ernesto Araújo, a respeito do golpe de 64 provocaram irritação, inclusive dentro do próprio Itamaraty. Eles divulgaram uma carta, um grupo de diplomatas de carreira, divulgou uma carta, em repúdio ao presidente e ao ministro. Só que essa carta é apócrifa, a gente não sabe exatamente quantas pessoas assinaram. A carta, segundo a carta, diz que o Bolsonaro e o Araújo relativizam a natureza ilegal, inconstitucional e criminosa do regime instaurado no Brasil com o um golpe de 64. E o que provocou mais revolta, não só a esses diplomatas, mas a muita gente, inclusive na ONU, foi aquele vídeo divulgado por um canal oficial do Planalto, comemorando o golpe de 64, uma coisa ridícula. Eu quero saber quem pagou aquela produção. De um sujeito dizendo que o exército nos salvou do regime comunista. Só pensam nisso, é impressionante. É, esse vídeo que vocês vão ver no fundo, e o pessoal da Rádio Brasil Atual deve ter tido conhecimento, foi a decisão de defender esse golpe de Estado. O relator da ONU disse que essa promoção é um absurdo. O vídeo distribuído pelo WhatsApp pela Secretaria de Comunicação da Presidência... Afirma, entre outras coisas, que o exército salvou o Brasil do comunismo, como falei, mas não faz nenhuma menção à censura, perseguições, tortura e aos assassinatos praticados pela ditadura. Para o relator da ONU, a atitude da presidência é uma ofensa contra as vítimas que ainda não tiveram reparação. O, o, só para lembrar que as vítimas da ditadura o cálculo que se faz é mais de quatrocentas e poucas vítimas que foram assassinadas durante a ditadura, mais de oito mil indígenas, 200 pessoas é, desaparecidas e milhares de pessoas torturadas. O boqueiro Olavo de Carvalho, o guru do presidente, né, e de seus da sua enturmada turma voltou a atacar os militares. Impressionante como eles se agridem, se ofendem. Agora, ele disse o seguinte, que o alvo dele é esse porta-voz do general Santos Cruz, ministro-chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República. Ele disse que nunca... Há uma semana o Santa Cruz disse que nunca se interessou pelas ideias desse senhor Olavo de Carvalho. Carvalho. Ele não é o porta-voz, é, o porta-voz é outro. Ele é o general Santos Cruz ministro-chefe da Secretaria de Governo. Um tacho, o, o, olha só o que o Golavo de Carvalho falou. Mostrem-me alguma declaração do general Santo, Santos Cruz falando mal de um inimigo do presidente. Até agora só falou mal de amigos, disse o astrólogo. O Olavo, lá dos Estados Unidos, também afirmou que a volta dos volta militares ao poder é consequência, olha só, de sua obra filosófica. Impressionante, impressionante como eles não... Como três meses de governo e ele se agredindo a torto e à direito. Bom, vamos botar um pouco de música no Dia da Mentira, né? No Bolsonaro Day. Vamos botar uma música muito famosa, muito conhecida, que trata do Dia da Mentira, que é o Pega na Mentira com o grande Erasmo, Carlos. Pega na Mentira com Erasmo Carlos música antiga do Erasmo, mas muito conhecida um abraço do João Carmino de Ferraz de Vasconcelos ah, Gola Galdez ah, abraço para Bufinha Betão, deixa no gelo também Caetano Boy, primo do Júlio Urso, Carlão, veterano do Jardim Letícia, Pelaporinha Santo Amaro Manuel de Taquera para todos da rádio está ouvindo pela Rádio Brasil Atual o Luiz Cláudio de Salvador fala sobre esse vídeo. É uma vergonha que o Coisa cometeu crime de responsabilidade. Cabe até um período de impeachment. Edson Lima, lá do autor na Praça, do Butantan. Robson, meu Bahia to, tomou o gol mais bonito do ano. Vamos falar do Bahia já já. Trajando parabéns pelo programa, André e Carlos da Barra da Tijuca, Antônio e Eduardo, Mairi Porã, Ronaldo Santista. O Coiso consegue desagradar judeus e muçulmanos, abre árabes e israelenses, gregos e troianos. É, é verdade. Mas temos votos suficientes para ser eleger isso, que é coisa impressionante. O Edgar Pacífico de São Luís, no Maranhão. O Nelson Miguel Vila Medeiros. Início brilhante, é bom rememorar o Ulisses Guimarães. A Folha de São Paulo, aproveitando a... O Dia da Mentira, preparou uma capa, né? É, Para entrar na brincadeira e, do Dia da Mentira, o Bolsonaro de dando manchetes, todas elas, relativas ao governo Bolsonaro. O editorial tem um título sugestivo de Acabou a Mamata. Nós temos uma ilustração disso, não temos? Temos. É, tá aí a capa do jornal. A manchete principal é Vaticano barrou a canonização de, de Bolsonaro colonização é barrada no Vaticano. Outra notícia que chama muita atenção, Ricardo Vélez, ministro da Educação, foi indicado ao Nobel de Ideologia. Flávio Bolsonaro, 01, foi promovido a office boy, segundo a Folha de São Olavo. Olha o título, em vez de Folha de São Paulo, Folha de S. Olavo, quer dizer, São Olavo. Destaque também, ganharam o destaque também os classificados do Queiroz, vendendo carro, comprando carro, carro usado. Fiat, não sei o que, 1950, e Pedrinha, engraçado. Bom, o, enquanto as pessoas estão aqui protestando contra o vídeo colocado, contra a ideia, contra a ideia e a decisão deles de, de um que o exército se comemorasse o golpe de 64, e as pessoas foram à rua, teve gente que foi na Bahia, inclusive, o pessoal aí de Salvador se manifestou também muito hoje. Ah, ele está lá em Israel, está em Israel. E ele conseguiu, como disse nosso amigo aqui, consegue desagradar a gregos e troianos árabes e israelenses. Ele visitou o muro do, ao lado do primeiro-ministro, que é uma coisa que é, que é estranha, nunca aconteceu isso, né? E também vai abrir um escritório de negócios em Jerusalém para promoção do comércio, que não tem o menor sentido esse escritório. Foi uma maneira de. de não Para não levar a embaixada, ficou com o um pé aqui, um pé ali. A autoridade palestina reagiu e convocou seu embaixador Ibrahim al para voltar a conversar, porque achou inoportuna e desnecessária a criação dessa lojinha, vamos dizer assim, de comércio que está propondo abrir em Jerusalém. Agora, ouviu que é curioso. Os evangélicos estão criticando o fato de ele ter, vamos dizer assim não ter colocado a embaixada em Jerusalém. Acham até que ela vai acontecer. Segundo Malafaia, aquele pastor cheio de raiva, disse que não, mas cedo ou mais tarde, ele falou outro dia, não que isso é só para adoçar um pouco a boca, mas daqui a pouco ele vai fazer, colocar a embaixada em Jerusalém, sim. E o Marco Vericiano, aquele pastor e deputado, disse o seguinte, respeito a abertura do escritório, porém o um segmento evangélico, um terço do eleitorado brasileiro, que deu uma vantagem de 11 milhões de votos ao presidente, garantindo sua eleição, confia, olha só, que ele cumprirá sua palavra e em breve mudará a embaixada brasileira para Jerusalém. Foi a mesma coisa que disse o Malafaia, tá? Então, ele está lá em Israel fazendo mais lambanças ainda e desmoralizando o Brasil. Mas esse governo só apronta, só é um dia atrás do outro. É fácil fazer esse jornal aqui. Esse programa aqui é uma moleza de ser feito, porque todo dia tem um monte de lambanças e disparates praticados pelo, pelo coiso. Vamos botar a música. lá, no TV esse era bom, hein? Moreira da Silva, Kim de Morangueira. Há 117 anos, em 1 de abril de 1902, nasceu no Rio, um grande sambista. Moreira da Silva. É um samba particular, samba irreverente, cheio de trejeitos. É o um samba de breque, vamos dizer assim. É e não é. Ele morreu aos 98 anos, no ano 2000. Vamos ver, morangueira, ver e ouvir, na subida no morro, cena do filme Maria 38, do Watson Macedo. Vamos lá, aqui de morangueira. Você mesmo sabe que eu já fui um malandro malvado, somente estou regenerado, cheio de malícia, dei trabalho a polícia. Pra cachorro, dei até no dono do morro, mas nunca abusei de uma mulher que fosse de um amigo. Agora me zanguei consigo. Hoje venho animado a lhe deixar todo cortado, vou dar-lhe o castigo. Meto-lhe o aço no abdômen, tiro fora o seu umbigo, e aí meto lhe o aço. Hum. Quando ele ia caindo, ele disse, morengueira, você me feriu. Eu então disse-lhe, é claro, você me desrespeitou, mexeu com a minha nega. Você sabe que em casa de vagabundo malandro não pede emprego. Grande Moreira, fez muito sucesso com esse samba de breque, né? Eu gostava de querer ter o Vina. acertei no milhar, ganhei 500 contos, não vou mais trabalhar, muito bom. Boa noite, eu sou Ademar Amaral de São Caetano, torcedor do Inter de Porto Alegre, assiste o seu programa sempre. O Hamilton Franco de Salbara, na Bahia, o Juarez de Mogi das Cruzes, o Eduardo do Butantan, a Lise, chegou a tempo hoje, é lá de Salvador, Reginaldo de Cajazeiras... Em Salvador, que não perde um programa, Lula Livre. Sou Mauro de São Paulo, sou seu telespectador, ouvinte desde o cartão verde. Estou estreando as mensagens para o programa. 1964, nunca mais. Ronaldo Peixoto, ditadura nunca mais. Aqui em Salvador, a marcha do silêncio foi muito participativa, diz o Robson de Correia. Tá? Legal. O, o Oberdan, grande saxofonista, compositor, arranjador... É, eu faria 74 anos ontem. Ele foi o criador, tocou com muita gente, mas fez muito sucesso quando criou a, a, aquela banda Black Rio. Muito boa, sensacional. Ele nasceu no Rio, tocou com Tim Maia, Luz Melodia, Caetano. Ele morreu apenas com 38 anos. Vamos lembrar O junto com a Black Rio. Vamos ver. <laughs> Aí a banda, a banda Black Rio, o Oberdan, estamos homenageando o Oberdan. Criador, fundador, saxofonista, chefe da banda Black Rio. O Dória, engomadinho, governador de São Paulo, voltou atrás. Houve muita pressão nas redes sociais, é, senatura, baixo assinado, é, petição, todo mundo... Indo até, até a Janaína Pascoal, vejam você, fez um pedido ao governador para ele voltar atrás e ele voltou. Anunciou ontem que o projeto Guri continuará funcionando sem redução de polos, vagas ou cursos. Que beleza, hein? Como eles voltam atrás, vêm para frente, vão para trás. Só que na sexta-feira, 650 pessoas foram avisadas, de um total de 1.500, que o projeto ia acabar. A medida foi tomada após Dória definir o corte do orçamento da Secretaria de Cultura. Bom, ontem voltou atrás dizendo o seguinte, na qualidade de governador, quero deixar claro que não haverá qualquer interrupção. O projeto continuará funcionando normalmente. Esse projeto atende a 64 mil crianças, é um projeto extraordinário, com músicos, com coordenadores, né, que dão aula de música para crianças pelo, pelo Estado inteiro. Bom, ainda, a pressão, vê como é que a pressão funciona, gente. A pressão funciona, eles têm que voltar atrás. Bom, vou citar aqui a Ruth Escobar. A Ruth Escobar completaria 84 anos ontem, nasceu em Portugal, com 16 anos veio para o Brasil, uma lutadora, ativista, uma mulher batalhadora, atriz importante de teatro, fez pouca televisão, mas também participou de cinema, pouco, mas participou. Vamos ver um trecho do Homem que Virou Suco, dirigido pelo João Batista de Andrade, que aparece a Ruth Escobar. Como é que é? Tudo bom? O que, que foi nesse braço? Hã? Caiu braço? Caiu quebrou. A alimentação não está boa, gente? Não. Hum? tá. E você, o que, que foi nessa testa? O que é estou olhando fazer em você? Hein? Você sabe, esses pobres coitados, eles são o resultado de uma sociedade desajustada. Eles têm problemas de alcoolismo, têm problemas de adaptação, às vezes problemas com a família. Não sou medido, não. Tem gente de situação muito pior do é. que você. É. A hora que você vê isso, você que sabe. mais Sou poeta. Pessoal da empresa! Os Repórteres, venham até aqui. Vejam o estado em que esses pobres coitados chegam aqui neste cantinho. Eles chegam sem a menor condição de higiene, cheios de piolhos, pulgas, vermes, um horror. Não será rara de, de da Ruth Gobar, não é, não tem muita imagem dela por aí não. Ramos, Vila Maria, boa noite. Muito bom esse programa. Lula Livre aqui a Delizete, Capão Redondo. Você não vai comentar algo sobre a manifestação na Paulista? Sim, posso comentar. O pessoal quis levar um bolo comemorativo ali junto ao pessoal da Fiesco, com a proteção do pessoal da Fiesco. seja de um bolo verde e amarelo para comemorar o golpe de 64. Consequentemente, o pau quebrou, houve bandeirada, tapa na cara, rabo de arraia, não sei o quê. E uma moça, uma doidivana, é, completamente perturbada, é, levou spray de, de, de gengibre, tinha aquele aparelho de... de, de que você que a sua polícia usa para dar choque incrível incrível houve violência de parte a parte mas provocada por esse pessoal que resolveu levar um bolo comemorativo para a Avenida Paulista tem nada que comemorar Rosalves da Vila Formosa é, Nonato de Taquar é, de Ferrazópolis Sim Sim Regis de Oliveira como iremos aguentar quatro anos isso desde Antônia Hoje o Bozo merece todos os parabéns pelo dia da mentira. Cadê o Queiroz? Cadê o ex-capitão Adriano? Realmente hoje é o Bolsonaro. Dei, não é? Vicentina de Cara Picuíba. Fabiano Rosa do bairro do Ipiranga. Alexandre, boa noite. Eu fiz só uma tentativa. Parabéns pelo programa. Também assisti o pontapé inicial que você participava. Estou assistindo o programa Papo com Zé aqui da Suécia, onde moro. Que coisa. Ó, e se você quiser assistir o pontapé, assistir e ouvir. É hoje, 8h30 da noite, a volta do pontapé, eu com o Eduardo Monsanto, ah, na Central 3. Você pode ver e ouvir no Face do Trajano, Trajano é, Facebook, o Facebook Trajano, e também no, no Face da Central 3, Central 3 com o número. A gente fica uma hora no ar, de 8h30 da noite às 9h30. Daqui a pouco começa. Vamos falar de Jimmy Cliff, reggae jamaicano. Me lembro quando o Jimmy Cliff veio ao Brasil pela primeira vez, ele faz 71 anos hoje, nasceu, evidentemente, na Jamaica, já jogou bola, já participou de festivais. Uma espécie assim de do, um do Bob Marley, menos, né? Mas fez muito sucesso. Então vamos ver e ouvir o aniversariante do dia, além do Bolsonaro dele, tem o Jimmy Cliff fazendo 71 anos. O Jimmy Cliff, que faz 71 anos. Na Argentina, numa data que eles comemoram, uma data de repúdio à violência, à ditadura violenta que houve lá, praticamente todos os clubes da primeira divisão e alguns da segunda divisão se manifestaram repudiando a violência, a ditadura argentina. Aqui no Brasil, poucos clubes se manifestaram: o Vasco, o Corinthians e o Bahia. Tá? É, nós temos um vídeo aqui do... O Vasco compartilhou um vídeo com a música Bêbado Equilibrista, citando Aldir Blanc, que é vascaíno. O Corinthians colocou uma foto do Casa Grande de Costa, acho que, aquela foto antiga de democracia corintiana. E o Bahia preparou um vídeo. Vamos ver o vídeo do Bahia. Parabéns ao Bahia, tá? Parabéns ao Corinthians e parabéns também ao Vasco. Em compensação, o Flamengo fez papelão. Flamengo permitiu que aquele deputado. Um Teve dois deputados que, que casgaram, quebraram a placa da Marielle. Um deles foi esse Rodrigo Amorim. Não é aquele fortão, não. É aquele menos que foi eleito o, vereador, o deputado mais bem votado. Veja você como é que pode, né? No Rio de Janeiro. Entrou em campo, comemorou, comemorou com os jogadores, uma vergonha. Um clube que não se manifestou contra a ditadura, que teve entre seus atletas o remador Stutter Angel, assassinado, filho de Jesus, assassinado pela ditadura. Tá? Vamos às notícias do dia com o nosso querido Fernando Vitorino, que todas as segundas e sextas participa aqui no Papo conversa Fernando Vitorino. Um quarto de notícias. 15 segundos de notícias nacionais e internacionais. Sábado agitado no clássico entre São Paulo e Palmeiras, semifinal do Campeonato Paulista. O pênalti não marcado a favor dos palmeirenses rendeu horas de debates e tweets acalorados a respeito do uso do VAR. Muita gente contrária à adoção do árbitro assistente de vídeo, encarado como um modismo estrangeiro que não cabe no futebol brasileiro. Do jeito que a coisa anda no Brasil, não vai demorar muito para nossos representantes legais para assuntos exteriores bradarem aos quatro ventos que no fundo, no fundo, VAR significa vanguarda arbitral revolucionária, um movimento de forte apelo comunista com raízes na Alemanha hitlerista, cujo propósito é criar a higienização das práticas ludopédicas de nossa amada pátria. Tem pinta de 1 de abril, né? Antes fosse só mentira. Bom, o papo com o Zé Trajano termina agora com meus amigos João Bosco e Aldir Blanc. Na voz de Eli Regina, o bêbado e equilibrista, fechando esse dia da mentira, o Bolsonaro day. Depois de Elis. Você fica ao vivo com o seu jornal. Um abraço e até amanhã.